E aí, galerinha, beleza? Tudo bom com vocês? Espero que tenham, né? Agora eu tô com um fone. Tô usando fone agora. Agora deu condições para me comprar, né? Um negócio, um fone sem ouvido ou um fone sem fio. Então, né, galera? Deixa o like, se inscreva no canal ou manda alguma ajudinha aí, né? Bora chegar, galera. Ah, mano. Eu não consegui gravar hoje, ontem, antes de ontem, porque eu tava na escola. Todo dia agora eu tô indo pra escola, e minha escola é muito longe. Aí minha mãe não deixa eu levar o celular. Se desse pra me levar o celular, eu gravava vídeo pra vocês, mas minha mãe não deixa. Então deixa, né? Aqui, ó. Eu criei uma burla, tá? Isso. Usando dois fones sem fio que funciona. Então vai, agora eu vou ficar um pouquinho concentrado. Pronto, agora tô tô na segunda rodada, hein? Caraca, mano, até especial, mano. Ah, tá fazer coisa. Pelo amor.
amor de Deus. Espero que vocês não tenham ouvido. Hoje tem skit, hoje tem um cara ali de peladão. Ah, meu Deus! Não! Ah! Que desgraça é essa? Vamos pegar isso aqui, hein? Bem boa. Ah, mano, essa aqui também já tá demais. Pelo menos que perto. Ah, por que eu tô juntando dinheiro? Pô, dinheiro não, por que eu tô juntando dinheiro? Aê, galerinha, foi. Agora bora ver quais skins. Veio, vem, vem. Isso. Agora eu vou jogar com esse skin. Esse skin já tá me zoando. Para de travar! Ping do cão. Para de travar, Ju. Porque eu ainda levei um soquinho. Ah, mano. Meu Deus! Galera, melhor eu jogar o Free Fire, né? Naquele jogo tava travando por conta da internet. E a internet tá muito boa. Desculpa aí pelo ID, tá?
Ô, rude, e deu o quê, mano? É rude. Então eu tô meio rude. Isso, mano. Esse aqui é meu rude, tá? Tô com a cara toda. Oxi, minha ciência não é uma boa. Ai, eu não sei se... Uou! Fique quieto! Aê! Aí, ó, espera que agora que tá melhor. Ah, diz isso. É, galera, então bora jogar Stumblegaz de novo. Stumblegaz vai vir melhor. Vou dar uma pausinha aqui até entrar, tá? Pronto, galera, deu certo. Ainda. Ai! Oxi! Olha isso! Oxi! Mano, mas que merda! Espero que agora dê certo. Toda hora fica travando. Aquela hora não tava travando, agora tá. Um dedo skin pra ver se para. Que feio isso daqui. Que lendária Sofia, mano. Se continuar travando, eu vou jogar Roblox. Ei, não jogue não. Ei, Mendes! Abre meu papo, você não quer que ele se corta, oi! Vai dar soco no seu pai!
Roblox mesmo, velho. Vamos jogar isso aqui mesmo. Tô chato. Galera, eu tô meio forte nesse jogo porque eu tô treinando, né? Oxi! Gokuzão tá no drip. Que é isso? Pronto, agora bora treinar, né? Nossa, tô fortão, viu? Oxi. Oxi, essa... Oxi! Ai, fi! Meu amigo! Saiu. Nossa, tira muito!
Ai! Não! Vou morrer. Pelo amor de Deus.
cara do nada. Tapuca. Não. Ah, véi. Vamos tomar. Sai daqui, mano. Ah, vou dar mais renascimento, meu. O rage? Ah.
Proteja Vila. Ter um luto valente. Eu já não me estou mais nada. Junto com o time, quando o raça será esmagado, a matéria. Meu irmão. Urubu. Cadê o alô? Te falei. Vambora. Já não me assoma. Tô junto com o time. Tá com o nosso. Tá. A bateria. Sua chama junto. Estar amor. Que? Logo o Broly. Então, eu tô lá aprendendo a voltar, e agora eu vou voltar, eu peguei, mas eu não dá. Tô nem pra ele. Amanhã eu vou pra ele, é linda. E dá pra que o pé não pega mais. Match a soldier. Eu comprei o ferro, nem paguei o homem, mas não vou pagar. Mas se não funcionar, não vou pagar nenhum real. Se você quiser dar o ferro, deve ir lá. Pega ele de volta. Parada. Eu vou pagar, Lira. Tu acha? Ei, tu tem ferro? Vou dar uma pausa aqui que eu vou fazer.